tudo bem? Agora que vocês já escutaram a música, vamos brincar de bicho também? Vamos lá imitar todos os animais que tinham na música? E o primeiro é o leão. Ele é um animal muito feroz que vive na floresta. Agora é a foca. Que difícil imitar uma foca. Como será que ela anda? Esse é fácil, é o canguru. Ele consegue saltar muito longe e alto. E esse aí, que vive pendurado nas árvores com uma preguiça? Isso, é o bicho preguiça. Ele tem movimentos bem lentos. Agora é o tatu. Ele tem um casco bem duro que protege ele nas costas. Como podemos imitá-lo? Esse é fácil de imitar, né? O jacaré é só abrir um bocão bem grande. Esse é o orangotango. Ele é uma espécie de macaco. Vamos imitar um macaco, então? Olha o zangão. Ele bate suas asas bem rapidinho para que possa voar. Olha outro animal que voa, o passarinho. Eu também gostaria de poder voar bem alto. E esse, quem sabe o nome? É o camaleão. Ele muda de cor. Eu também queria poder mudar de cor, deve ser muito divertido. Esse vive lá no fundo do mar, o tubarão. Vamos tentar imitar o tubarão nadando? E por último é o pavão. Ele tem uma cauda muito elegante e colorida. E ele anda com muita elegância para lá e para cá, exibindo a sua cauda. E por hoje é só, pessoal. Queremos ver vocês imitando todos os animais, hein? Um beijão e tchau, tchau!